Maria, terça 37 quilos, confira o pano. Recebendo essa vinda do troféu do Upper Fight 6.
fazer com eles, né? Vou falar aqui, mano. Esperava um tão rápido assim, cara? Cara, a gente vem treinando pra poder fazer chegar aqui e fazer o melhor. Graças a Deus hoje, Deus me abençoou com uma boa vitória aí. Agradecer meus amigos que me apoiaram, minha família, entendeu? Minha filha tá lá em casa, meu esposo, meu amigo aqui da TFC aqui, que é o Fontone. Yeah.